Eu falei, é campeão, eu falei, é campeão. E vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. Eu falei, é campeão, olha eu falei, é campeão. E vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. Vai, Pietro! Orlando Pietro! Carimba que é top! Tu tava torcendo contra, falou que não ia ganhar. E não adiantou que ia ficar no cheirinho e outro time ia levar. Tu viu que levou, tu viu que levou. Tu tava torcendo contra, falou que não ia ganhar. Não adiantou que ia ficar no cheirinho e outro time ia levar. Tu viu que levou, tu viu que levou. Flamengo não é time, Flamengo é seleção. Respeitar o Flamengo que agora é campeão. Flamengo não é time, Flamengo é seleção. Respeita o Flamengo que agora é campeão. Eu falei, é campeão. E eu falei, é campeão. E vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. Eu falei, é campeão. E eu falei, é campeão. E vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. Eu falei, é campeão. E eu falei, é campeão. E vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. É campeão. É campeão. Vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. Vai, Pietro! Tu tava torcendo contra, falou que não ia ganhar. E não adiantou que ia ficar no cheirinho e outro time ia levar. Tu viu que levou, tu viu que levou. E tu tava torcendo contra, falou que não ia ganhar. E não adiantou que ia ficar no cheirinho e outro time ia levar. Tu viu que levou, tu viu que levou. Flamengo não é time, Flamengo é seleção. Respeitar o Flamengo que agora é campeão. Flamengo não é time, Flamengo é seleção. Respeitar o Flamengo que agora é campeão. Eu falei, é campeão. E eu falei, é campeão. Vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. Eu falei, é campeão. E eu falei, é campeão. E vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. Eu falei, é campeão. Eu falei, é campeão. E vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. Eu falei, é campeão. E eu falei, é campeão. E vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. Chama na pressão. Olha o piseiro do Mengão, viu? Chama, vai. E eu falei, é campeão. Eu falei, é campeão. E vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. Eu falei, é campeão. Eu falei, é campeão. E vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. Eu falei, é campeão. Eu falei, é campeão. E vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. Eu falei, é campeão. E eu falei, é campeão. E vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. Ai do piseiro, chama. Orlando Pietro! Carimba que é top! Eu falei que é campeão. Eu falei, é campeão. Eu falei, é campeão. E vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. Eu falei, é campeão. Olha eu falei, é campeão. E vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. Vai, Pietro! Orlando Pietro! Carimba que é top! Tu tava torcendo contra, falou que não ia ganhar. E não adiantou que ia ficar no cheirinho e outro time ia levar. Tu viu que levou, tu viu que levou. Tu tava torcendo contra, falou que não ia ganhar. Não adiantou que ia ficar no cheirinho e outro time ia levar. Tu viu que levou, tu viu que levou. Flamengo não é time, Flamengo é seleção. Respeitar o Flamengo que agora é campeão. Flamengo não é time, Flamengo é seleção. Respeita o Flamengo que agora é campeão. Eu falei, é campeão. E eu falei, é campeão. E vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. Eu falei, é campeão. E eu falei, é campeão. E vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. Eu falei, é campeão. E eu falei, é campeão. E vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. É campeão. É campeão. Vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. Vai, Pietro! Tu tava torcendo contra, falou que não ia ganhar. E não adiantou que ia ficar no cheirinho e outro time ia levar. Tu viu que levou, tu viu que levou. E tu tava torcendo contra, falou que não ia ganhar. E não adiantou
não adiantou que ia ficar no cheirinho e outro time ia levar. Tu viu que levou, tu viu que levou. Flamengo não é time, Flamengo é seleção. Respeita o Flamengo que agora é campeão. Flamengo não é time, Flamengo é seleção. Respeita o Flamengo que agora é campeão. Eu falei, é campeão. E eu falei, é campeão. Vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. Eu falei, é campeão. E eu falei, é campeão. E vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. Eu falei, é campeão. Eu falei, é campeão. E vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. Eu falei, é campeão. E eu falei, é campeão. E vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. Chama na pressão. Olha o piseiro do Mengão, viu? Chama, vai. E eu falei, é campeão. Eu falei, é campeão. E vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. Eu falei, é campeão. Eu falei, é campeão. E vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. Eu falei, é campeão. Eu falei, é campeão. E vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. Eu falei, é campeão. E eu falei, é campeão. E vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. Ai do piseiro, chama. Orlando Pietro, carimba que é top. Eu falei que é campeão. Eu falei, é campeão. Eu falei, é campeão. E vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. Eu falei, é campeão. Olha, eu falei, é campeão. E vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. Vai, Pietro! Orlando Pietro, carimba que é top. Tu tava torcendo contra, falou que não ia ganhar. E não adiantou que ia ficar no cheirinho e outro time ia levar. Tu viu que levou, tu viu que levou. Tu tava torcendo contra, falou que não ia ganhar. Não adiantou que ia ficar no cheirinho e outro time ia levar. Tu viu que levou, tu viu que levou. Flamengo não é time, Flamengo é seleção. Respeita o Flamengo que agora é campeão. Flamengo não é time, Flamengo é seleção. Respeita o Flamengo que agora é campeão. Eu falei, é campeão. E eu falei, é campeão. E vamos fazer o piseiro na vitória do Mengão. Eu falei, é campeão.